Hello, Princess! Sejam bem-vindos ao meu canal. E hoje a gente vídeo novo por aqui. Estamos em mais um vlog de quarentena. Hoje é o sétimo dia dentro de casa. Eu já comecei a arrumar a casa. Meu celular tá muito carregado. Por isso que eu nem mostrei pra vocês eu arrumando a casa. Mas já estou por aqui. Se você quiser conferir como é que vai ser meu dia, fiz todo um cronograma pra me seguir, porque eu tenho que cumprir algumas metas aí. E é só continuar assistindo o vídeo e vem comigo! Agora eu vou terminar de arrumar a casa. E eu vou lavar a louça. E graças a Deus subiu um pouco de água pra caixa. Então não vou precisar estar carregando água, acho, pelo menos hoje. E 9 horas eu vou ali fazer TFG, que eu vou mostrar lá no vídeo de TFG, que é o diário de TFG, que eu acho que até vou finalizar hoje, pra amanhã eu vou começar outro, né? Porque já tem muito, então vai ficar muito grande. E bora lá ver como é que vai ser esse dia. E aí, meu povo? Tava gravando um negócio do TFG, esqueci de do vlog. Tô aqui deitada, já são 10h40. O meu cronograma era de ficar das 9 às meio-dia fazendo TFG. Mas como eu fiz o cronograma dividindo ponto a ponto que eu ia fazer em cada dia. E hoje eu fiz mais do que eu deveria ter feito também. Então eu parei e tô aqui deitada assistindo Suits. Vocês já assistiram o Suits? Vocês já assistiram? Me conta aqui qual foi a. O que vocês acharam dessa série? Porque eu tô. Como eu falei, eu tô consumindo uma série por dia, né? Ontem eu terminei. Ontem. Ontem eu terminei Brooklyn Nine-Nine. Antes de ontem eu terminei Casamento Blindado. Opa, Casamento às Cegas. Top, top, todos os dois são top. Ai, maravilhosos. E hoje eu tô em Suits. Até agora eu tô gostando. Bem top. Eu gosto de séries de advogado. E tanto que tem aquela Como Defender um Assassino. Meu Deus, aquela série é muito maravilhosa, gente. Se você nunca assistiu, vá assistir. Eu recomendo de olho. Aproveita que tá de quarentena aí. Aproveita que estamos nessa fase da vida que a gente tá dentro de casa trancado. Não é mesmo? E vá lá assistir. Muito top. Agora eu vou já tomar banho. 11 horas, daqui 19 minutos eu vou tomar banho. Aí eu vou gravar o Challenger de hoje, porque todo dia pra mim gravar o Challenger, segunda minha programação. Ai, tô com sono. E depois eu vou ver o que que eu gravo, né? Eu tenho que gravar 4 vídeos hoje, 4 com vlog, né? Então tô gravando o vlog, eu gravei TFG que nem tava na minha lista. Mas aí eu lembrei que eu tava gravando já de TFG. Já terminei a primeira parte do diário do TFG. Amanhã eu começo a segunda parte do diário do TFG. E eu tenho algumas coisas pra gravar. Amanhã também eu vou deixar minha cunhada na colônia. Vamos ver aí o que vai acontecer durante esse dia. Não tenho muita programação agora pra tarde, não. Mas a gente vai fazer alguma coisa, né? Só não sei o quê. Mas acho que hoje é dia do brigadeiro com pipoca. Eu disse que ia fazer outro e eu nem fiz. É porque eu fui comer miojo, gente. Chegou, deu água na boca de comer miojo. Jesus dos crentes, que é isso? Vou ver o que eu vou comer. Não, falar nisso já vai dar 11 horas e eu nem tô com fome, ó. Acho que hoje eu não vou fazer almoço, não. Ah, sim, eu vou fazer o creme, gente. Daqui a pouco, 2 horas, eu vou lá pra cozinha fazer o creme. Eu gosto muito, tipo, de marcar horários pra fazer as coisas. Então, 2 horas eu vou estar lá na cozinha fazendo o creme e vou levar vocês comigo. Ai, ai, já comecei o vídeo do cabelo. E agora já fiz o challenge, já fiz essa make aqui. Bem simples. Porque eu sou bem prática, né? Vou fazer make pra ficar em casa, né? Agora eu vou gravar outro vídeo, o vídeo da minha experiência com Bezetacil. Vai sair muito lá pra frente, gente. Tô fazendo muitos vídeos, vocês não têm noção. Tipo assim. Depois que eu termino o TFG, aí até 2 horas da tarde eu tô gravando. Então, todo dia eu tô gravando uns 3, 4 vídeos. E então o canal vai ter cheio de vídeo. E estamos tendo vídeo todo dia por causa dos vlogs, né? Porque estou postando, gravando vlog todos os dias da minha quarentena.
Se você não viu, esse já é o terceiro vlog da minha quarentena. Então tem dois vlogs aqui no canal já, mostrando o que que eu faço. Menina, eu tô dentro de casa, tô trancada, mas não paro um instante. Eu passo o dia todo fazendo coisas. Vocês não têm noção, eu passo o dia todo fazendo uma coisa e outra, e uma coisa e outra, e uma coisa e outra. E tô fazendo muito conteúdo pra cá. Acho que daqui a... quando eu terminar essa quarentena, eu vou ter conteúdo até depois do meio do ano. Tipo assim, conteúdos programados, editados e enviados para o YouTube. E... tipo assim, quando aparece... e eu faço como? Quando aparece um vídeo que é mais urgente do que o que eu tá programado, eu só pego e reprogramo pra outro dia e coloco o vídeo que tá lá. É assim que acontece. Eu tenho tudo anotado, gente. Eu anoto tudo porque eu preciso anotar. Deixa eu mostrar pra vocês o meu caderno do YouTube. É esse é o meu caderno do YouTube. E eu também tenho no celular. Eu tenho um Trello, né? Que eu sei quais são os vídeos que estão programados. Eu sei quais são os que já estão no YouTube e quais eu ainda tenho que gravar. Tipo, eu pensei as ideias todas, qual é que tá em edição, eu tenho tudo isso. Tipo aqui, ó. Minha programação de maio, porque... de maio. Não, essa aqui, abril. Minha programação de abril já tá quase todos gravados, ó. Quando tá ok do lado, tá gravado. E tipo, eu vou riscando e vou recolocando e vou sempre... tipo, aí quando acaba o mês, eu arranco a página e jogo fora. Aí vamos pro próximo mês, assim. Então eu tenho controle de todos os vídeos, qual vídeo vai sair, qual dia. E sempre eu tenho esse controle, porque se, eu tenho que ter anotado. Porque se eu não tiver anotado, eu esqueço. Gente do céu, minha cabeça. Pra esquecer é rapidinho. E agora são 11h25 e eu já tô... rapaz, eu vou pro terceiro vídeo já. Bora lá gravar minha experiência. Anemia gritante. Ah, eu tô com leve cólica. Agora são 15 para as 1. Como eu falei, 2 horas eu vou fazer o doce. Então agora eu vou fazer meu almoço, que eu tô com fome. Acho que eu tô com dor de cabeça porque eu tô com fome. Ai, que dor de cabeça. Misericórdia. Vou cuidar. Vou fazer aqui. Vou colocar vocês aqui pra você ficar me olhando. Menina, esqueci de limpar o fogão. Porra, limpa. Vamos lá fazer o almoço, né? Vocês já almoçaram por aí? Porque aqui já vai dar 1 hora da tarde. Agora que eu vou fazer o almoço.
almoço vai ser salsicha e arroz, né? O que que eu gosto de fazer na salsicha que dá um gosto diferente? Eu coloquei ela na manteiga, como vocês viram, né? Aí agora eu tô escaldando ela na manteiga para pegar o gosto. Depois eu vou fritar ela. Quando ela estiver quase pronta fritando, aí eu vou fritar mais um pouco colocando esses ketchup. Ketchup, pode ser qualquer ketchup, né? Mas esse aqui é o que eu tenho aqui em casa. E, tipo, fica uma receita rápida, fácil e super gostosa, gente, com ketchup. Experimente aí na casa de vocês e me contem depois. Fica maravilhoso. Nossa, fica cremosa. Nem parece salsicha. Eu amo já salsicha, né, gente? Mas desse jeito ela fica mais gostosa ainda. Se você tiver uma cebolinha para colocar por cima, perfeito, perfeito. Falar nisso, eu vou cortar a cebola, porque eu tinha até esquecido disso. Mas fica perfeito. Deixei na. Pra parte gostosa, vamos fazer um creme, gente. Eu tava quase dormindo ali depois do almoço, sabe? Pra gente dar aquela deitadinha pra, né? Comi demais, tô cheia pra caramba. Tá aqui, comi. Tava muito gostoso, gente. Ficou muito gostoso. Agora eu vou pegar aqui as coisas. Nossa, eu tô com sono. Às vezes eu sempre tenho que minha vida. Aqui tem muita polpa que tipo, passou aqui em casa. Porque lá onde a gente morava, tinha um pé de cupuaçu lá no quintal. E a gente sempre pegava o cupuaçu. Agora não tem mais em casa. Aí eu vou fazer um. Minha nossa, eu já tô desastrada. Misericórdia. Agora eu vou fazer dois cremes, um leite condensado, cupuaçu e água. E o liquidificador, né, claro. O liquidificador aqui é esse aqui. Ele é chique, ele é de vidro. Ele é do meu irmão. Bora ali pra cima da bancada, que lá tem tomada. É o pior de cozinhar é esse aqui. Olha a zona. Ai, meu Deus. E eu não gosto de ficar fazendo a mesma coisa todo dia. Eu já lavei louça hoje. Não vou lavar mais louça hoje. Não vou. Não, eu vou lavar a louça aqui enquanto a polpa descongela mais, porque eu esqueci de tirar do congelador, então ela tá muito congelada. Eu já coloquei aqui, olha que, gente, olha que liquidificador lindo, lindo, né? Eu vou ter que lavar o copo do liquidificador pra guardar de novo, né? Vou lavar logo a louça aqui, porque, eu fico perturbadinho, hoje eu tô atrapalhada pra caramba, então eu vou logo lavar essa louça aqui pra ficar melhor o negócio. Ele está pronto. Nossa, deu uma senhora travessa. Olha, gente. Ai, eu amei. Agora eu vou só esperar gelar um pouco e depois vou comer. Ai, vamos para os exercícios diários, né? Estou aqui e coloquei o exercício de emagrecimento, de aquecimento, emagrecimento, nem lembro mais. No site da Smart Fit. E vamos lá, vamos começar. Thank you.
Vai dar 8 horas da noite. Eu tô caindo de sono. Então, boa noite. E até amanhã. Beijos, beijos. Fui.